Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. Então, pessoal, saiu o grande sorteio de 1 milhão de Tibia Coins no Tibia Blackjack. Meu Deus, já pensou você entrar no Tibia Blackjack e ter 1 milhão de TC na sua conta? Meu, Fred Nora foi o grande sortudo e agora está desfrutando desses 1 milhão de TC, que dá quase 200 mil reais. Gente, é grana, muita grana. Esse cara literalmente ganhou um prêmio na loteria. E lembrando que o Tibia Blackjack está com um grande sorteio também de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Não perca tempo, participe, o link está na descrição. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Uhum. Tá não. Me mostra onde tá. Tomei box. Tomei. É. Morri. Tomei box. Tô triste. Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Caralho, eu tô morrendo, ai meu Deus! Ui! I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. Nossa. Mas que every day, late at night, not okay. All I want and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. Ai, agora bate. I don't really think anyone save me. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try it anything. Eu tomo HS, porra. Eu equipei o SSA, velho. Tô todo regaçado, filho. Tô todo regaçado. Tá bom. Essa música aqui. Eu toco a playlist dessa música aqui. E... é o The School! Yuh! Chama, neném! É nóis! Tá valendo, irmão! Tá valendo, mano! Baú vazio, BP vazia. Ai meu Deus do céu, até três, chama. É agora, hein? É agora, hein? 3, 2, 1. Ih! Meu Deus, moleque! E voltou as duas bolinhas. Treque. Salve, salve, rapaziada. Hoje é dia 16 do mês 04. Esse loot... por que que deu tantas coisas? Ó, vamos lá. Mais ou menos 2 semanas de loot, tá? Desde o nosso último loot. Lembra que teve 4 dias de double loot. Juntei tudo. Incrível que pareça. 2 bags em 2 semanas. Uma armadura que é em torno de 50 a 70, 80 kk. E essa wand que é em torno de 200 a 230 kk. Tá? Mais... 198kk e 550. Então deu bom. Deu muito bom. Muito bom. PT planilhado, X4, o Tight. 2 semanas, quase 200kk e 2 bags. Tchau, obrigado. É nóis.
Então, pessoal, pra quem tá assistindo esse clipe agora do Ducote morrendo, só pra informar, não é o Ducote no Char, tá bom? É o primo dele. Como já aconteceu outra vez também, que não era ele no Char. Porque vocês, quem conhece o Ducote, sabe que ele tem uma jogabilidade muito avançada. E ele joga muito bem, tanca muito. Então, não era ele, tá bom? Só pra avisar pra quem for hatear ele lá depois no, na live dele da Twitch. Não vão, gente, não era ele. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço.